Book 2. Livro 2. Begin the morning by saying to thyself, I shall meet with the busybody. Começa a manhã dizendo a ti próprio, vou encontrar-me com o intrometido. The ungrateful, arrogant, deceitful, envious, unsocial. Os ingratos, arrogantes, enganadores, invejosos, antissociais. All these things happen to them by reason of their ignorance of what is good and evil. Todas estas coisas acontecem-lhes devido à sua ignorância do que é o bem e o mal. But I who have seen the nature of the good that it is beautiful. Mas eu, que vi a natureza do bem, sei que ele é belo. And of the bad that it is ugly, and the nature of him who does wrong. E do mal que é feio, e a natureza daquele que faz o mal. That it is akin to me, not only of the same blood or seed. Que é semelhante a mim, não apenas do mesmo sangue ou semente. But that it participates in the same intelligence and the same portion of the divinity. Mas que participa da mesma inteligência e da mesma porção da divindade. I can neither be injured by any of them, for no one can fix on me what is ugly. Não posso ser ferido por nenhum deles, pois ninguém pode fixar em mim o que é feio. Nor can I be angry with my kinsman, nor hate him. Nem me posso zangar com o meu parente, nem o odiar. For we are made for cooperation, like feet, like hands. Porque fomos feitos para cooperação, como os pés, como as mãos. Like eyelids, like the rows of the upper and lower teeth. Como as pálpebras, como as fileiras dos dentes superiores e inferiores. To act against one another then is contrary to nature. Agir uns contra os outros, pois, contrário à natureza. And it is acting against one another to be vexed and to turn away. E é agir uns contra os outros para se irritarem e se afastarem. Whatever this is that I am, it is a little flesh and breath. O que quer que seja que eu sou, é um pouco de carne e fôlego. And the ruling part. E a parte do acórdão. Throw away thy books, no longer distract thyself, it is not allowed. Deita fora os teus livros, não te distraias mais, e não é permitido. But as if thou wast now dying, despise the flesh, it is blood and bones and a network. Mas como se estivesseis agora a morrer, desprezai a carne, é sangue, ossos e uma rede. A contexture of nerves, veins, and arteries. Um contexto de nervos, veias e artérias. See the breath also, what kind of a thing it is, air. Vê também a respiração, que tipo de coisa é, o ar. And not always the same, but every moment sent out and again sucked in. E não sempre a mesma, mas a cada momento enviada e novamente sugada. The third then is the ruling part, consider thus, thou art an old man. A terceira é a parte dominante, considera assim, tu és um homem velho. No longer let this be a slave. Não deixar mais que isto seja um escravo. No longer be pulled by the strings like a puppet to unsocial movements. Deixar de ser puxado pelos cordelinhos como uma marioneta de movimentos antissociais. No longer either be dissatisfied with thy present lot. Não mais se insatisfaçam com a vossa sorte atual. Or shrink from the future. Ou afastar-se do futuro. All that is from the gods is full of providence. Tudo o que é dos deuses está cheio de providência. That which is from fortune is not separated from nature or without an interweaving and involution with the things which are ordered by providence. O que é da fortuna não está separado da natureza ou sem um entrelaçamento e involução com as coisas que são ordenadas pela providência. From thence all things flow, and there is besides necessity. Daí decorrem todas as coisas, e não há só necessidade. And that which is for the advantage of the whole universe. E o que é vantajoso para todo o universo. Of which thou art a part. Do qual fazes parte. But that is good for every part of nature which the nature of the whole brings. Mas o que é bom para cada parte da natureza é o que a natureza do todo traz. And what serves to maintain this nature. E o que serve para manter essa natureza. Now the universe is preserved. Agora o universo está preservado.
As by the changes of the elements, so by the changes of things compounded of the elements. Como pelas mudanças dos elementos, assim pelas mudanças das coisas compostas pelos elementos. Let these principles be enough for thee, let them always be fixed opinions. Que estes princípios sejam suficientes para ti, que sejam sempre opiniões fixas. But cast away the thirst after books, that thou mayest not die murmuring. Mas lança fora a sede de livros, para não morreres murmurando. But cheerfully, truly, and from thy heart thankful to the gods. Mais alegremente, verdadeiramente, e de coração agradecido aos deuses. Remember how long thou hast been putting off these things. Lembra-te de quanto tempo estiveste a adiar estas coisas. And how often thou hast received an opportunity from the gods. E quantas vezes recebeste uma oportunidade dos deuses. And yet dost not use it. E, no entanto, não o usa. Thou must now at last perceive of what universe thou art a part. Deveis agora, finalmente, perceber de que universo fazes parte. And of what administrator of the universe thy existence is an efflux. E de que administrador do universo a tua existência é um eflúvio. And that a limit of time is fixed for thee. E que te é fixado um limite de tempo. Which if thou dost not use for clearing away the clouds from thy mind. Que se não usardes para limpar as nuvens da vossa mente. It will go and thou wilt go, and it will never return. Ele irá e tu irás, e nunca mais voltará. Every moment think steadily as a Roman and a man to do what thou hast in hand with perfect and simple dignity. Pensai em cada momento, como romano e como homem, em fazer o que tendes em mãos com perfeita e simples dignidade. And feeling of affection, and freedom, and justice. E sentimento de afeto, e liberdade, e justiça. And to give thyself relief from all other thoughts. E para te aliviares de todos os outros pensamentos. And thou wilt give thyself relief, if thou doest every act of thy life as if it were the last. E aliviar-te-ás, se fizeres cada ato da tua vida como se fosse o último. Laying aside all carelessness and passionate aversion from the commands of reason. Deixando de lado todo o descuido e aversão apaixonada aos comandos da razão. And all hypocrisy, and self-love, and discontent with the portion which has been given to thee. E toda hipocrisia, e amor próprio, e descontentamento com a porção que te foi dada. Thou sayest how few the things are, the which if a man lays hold of. Bem vês quão poucas são as coisas, as quais, se alguém as alcançar, he is able to live a life which flows in quiet, and is like the existence of the gods. Ele é capaz de viver uma vida que flui em silêncio, e é como a existência dos deuses. For the gods on their part will require nothing more from him who observes these things. Porque os deuses, por sua vez, não exigirão mais nada daquele que observa estas coisas. Do wrong to thyself, my soul. Faz o mal a ti mesma, minha alma. But thou wilt no longer have the opportunity of honoring thyself. Mas não tereis mais a oportunidade de vos honrardes a vós próprios. Every man's life is sufficient. A vida de cada homem é suficiente. But thine is nearly finished. Mas o teu está quase terminado. Though thy soul reverences not itself but places thy felicity in the souls of others. Embora a tua alma não se reverencie a si própria, mas coloque a tua felicidade nas almas dos outros. Do the things external which fall upon thee distract thee. As coisas exteriores que caem sobre ti distraem-te. Give thyself time to learn something new and good, and cease to be whirled around. Dá tempo a ti próprio para aprenderes algo novo e bom, e deixa de andar às voltas. But then thou must also avoid being carried about the other way. Mas também é preciso evitar ser levado para o outro lado. For those too are triflers who have wearied themselves in life by their activity. Porque também esses são insignificantes, que se cansaram na vida com a sua atividade. And yet have no object to which to direct every movement. E, no entanto, não tem nenhum objeto para o qual dirigir cada movimento. And, in a word, all their thoughts.
E, numa palavra, todos os seus pensamentos. Through not observing what is in the mind of another, a man has seldom been seen to be unhappy. Raramente se vê um homem infeliz por não observar o que vai na mente de outro. But those who do not observe the movements of their own minds must of necessity be unhappy. Mas quem não observa os movimentos da sua própria mente tem de ser necessariamente infeliz. This thou must always bear in mind, what is the nature of the whole. É preciso ter sempre em mente qual é a natureza do todo. And what is my nature, and how this is related to that. E qual é a minha natureza, e como isto está relacionado com isso. And what kind of a part it is of what kind of a whole. E que tipo de parte é de que tipo de todo. And that there is no one who hinders thee from always doing and saying the things which are according to the nature of which thou art a part. E que não há ninguém que te impeça de fazer e dizer sempre as coisas que estão de acordo com a natureza de que fazes parte. Theophrastus. Teofrasto. In his comparison of bad acts, such a comparison as one would make in accordance with the common notions of mankind, says. Na sua comparação dos maus actos, uma comparação que se faria de acordo com as noções comuns da humanidade, diz. Like a true philosopher. Como um verdadeiro filósofo. That the offenses which are committed through desire are more blamable than those which are committed through anger. Que as infrações cometidas por desejo são mais censuráveis do que as cometidas por cólera. For he who is excited by anger seems to turn away from reason with a certain pain and unconscious contraction. Pois aquele que é excitado pela raiva parece afastar-se da razão com uma certa dor e contração inconsciente. But he who offends through desire, being overpowered by pleasure. Mas aquele que ofende pelo desejo, dominado pelo prazer, seems to be in a manner more intemperate and more womanish in his offenses. Parece ser, de certa forma, mais intempestivo e mais mulherengo nas suas ofensas. Rightly then, and in a way worthy of philosophy. E com razão, e de uma forma digna da filosofia. He said that the offense which is committed with pleasure is more blamable than that which is committed with pain. Disse que a infração que é cometida com prazer é mais culpável do que a que é cometida com dor. And on the whole the one is more like a person who has been first wronged and through pain is compelled to be angry. E, de um modo geral, é mais parecido com uma pessoa que foi injustiçada pela primeira vez e que, devido à dor, é obrigada a zangar-se. But the other is moved by his own impulse to do wrong. Mas o outro é movido pelo seu próprio impulso de fazer o mal. Being carried towards doing something by desire. Ser levado a fazer algo pelo desejo. Since it is possible that thou mayest depart from life this very moment. Uma vez que é possível que partas da vida neste preciso momento. Regulate every act and thought accordingly. Regular cada ato e pensamento em conformidade. But to go away from among men, if there are gods, is not a thing to be afraid of. Mas sair do meio dos homens, se há deuses, não é coisa que se deva temer. For the gods will not involve thee in evil, but if indeed they do not exist. Porque os deuses não te envolverão no mal, mas se de facto eles não existem. Or if they have no concern about human affairs. Ou se não se preocupam com os assuntos humanos. What is it to me to live in a universe devoid of gods or devoid of providence? O que é para mim viver num universo desprovido de deuses ou desprovido de providência? But in truth they do exist, and they do care for human things. Mas, na verdade, eles existem e preocupam-se com as coisas humanas. And they have put all the means in man's power to enable him not to fall into real evils. E puseram ao alcance do homem todos os meios para que ele não caia em verdadeiros males. And as to the rest, if there was anything evil, they would have provided for this also. E quanto ao resto, se houvesse algum mal, eles também o teriam providenciado. That it should be altogether in a man's power not to fall into it. Que deve estar totalmente no poder de um homem não cair nela. Now that which does not make a man worse, how can it make a man's life worse? Ora, aquilo que não piora o homem, como é que pode piorar a vida de um homem? But neither through ignorance, nor having the knowledge.
Mas nem por ignorância, nem por ter o conhecimento. But not the power to guard against or correct these things. Mas não o poder de as evitar ou corrigir. Is it possible that the nature of the universe has overlooked them? É possível que a natureza do universo os tenha ignorado. Nor is it possible that it has made so great a mistake. Nem é possível que tenha cometido um erro tão grande. Either through want of power or want of skill. Quer por falta de poder, quer por falta de habilidade. That good and evil should happen indiscriminately to the good and the bad. Que o bem e o mal devem acontecer indiscriminadamente aos bons e aos maus. But death certainly, and life, honor and dishonor. Mas certamente a morte, e a vida, a honra e a desonra. Pain and pleasure, all these things equally happen to good men and bad. Dor e prazer, todas estas coisas acontecem igualmente aos homens bons e aos maus. Being things which make us neither better nor worse. São coisas que não nos tornam nem melhores nem piores. Therefore they are neither good nor evil. Por conseguinte, não são nem bons nem maus. How quickly all things disappear, in the universe the bodies themselves. Como todas as coisas desaparecem rapidamente, no universo, os próprios corpos. But in time the remembrance of them, what is the nature of all sensible things? Mas no tempo a lembrança delas, o que é a natureza de todas as coisas sensíveis? And particularly those which attract with the bait of pleasure or terrify by pain. E, nomeadamente, as que atraem com o isco do prazer ou aterrorizam pela dor. Or are noised abroad by vapory fame. How worthless. Ou são alardeados pela fama vaporosa, que inútil. And contemptible, and sordid, and perishable. E desprezível, sórdido e perecível. And dead they are, all this it is the part of the intellectual faculty to observe. E mortos, tudo isso cabe à faculdade intelectual observar. To observe too who these are whose opinions and voices give reputation. Observar também quem são aqueles cujas opiniões e vozes dão reputação. What death is, and the fact that, if a man looks at it in itself. O que é a morte, e o facto de que, se um homem olhar para ela em si mesma. And by the abstractive power of reflection resolves into their parts all the things which present themselves to the imagination in it. E, pelo poder abstrativo da reflexão, resolve nas suas partes todas as coisas que nela se apresentam à imaginação. He will then consider it to be nothing else than an operation of nature. Ele considerará então que se trata apenas de uma operação da natureza. And if anyone is afraid of an operation of nature, he is a child. E se alguém tem medo de uma operação da natureza, é uma criança. This, however, is not only an operation of nature. No entanto, não se trata apenas de uma operação da natureza. But it is also a thing which conduces to the purposes of nature. Mas é também uma coisa que conduz aos objetivos da natureza. To observe too how man comes near to the deity, and by what part of him. Observar também como o homem se aproxima da divindade, e por que parte dela. And when this part of man is so disposed. E quando esta parte do homem está assim disposta. Nothing is more wretched than a man who traverses everything in a round. Não há nada mais miserável do que um homem que percorre tudo numa volta. And pries into the things beneath the earth, as the poet says. E prive nas coisas que estão debaixo da terra, como diz o poeta. And seeks by conjecture what is in the minds of his neighbors. E procura, através de conjecturas, saber o que vai na mente dos seus vizinhos. Without perceiving that it is sufficient to attend to the demon within him. Sem perceber que é suficiente atender ao demônio que está dentro dele. And to reverence it sincerely. E a reverenciá-lo sinceramente. And reverence of the demon consists in keeping it pure from passion and thoughtlessness. E a reverência ao daimon consiste em mantê-lo puro da paixão e da irreflexão. And dissatisfaction with what comes from gods and men. E a insatisfação com o que vem dos deuses e dos homens. For the things from the gods merit veneration for their excellence. Porque as coisas dos deuses merecem veneração pela sua excelência.
And the things from men should be dear to us by reason of kinship. E as coisas dos homens devem ser-nos queridas por causa do parentesco. And sometimes even, in a manner, they move our pity by reason of men's ignorance of good and bad. E, por vezes, até, de certa forma, nos causam pena, devido à ignorância dos homens sobre o bem e o mal. This defect being not less than that which deprives us of the power of distinguishing things that are white and black. Este defeito não é menor do que aquele que nos priva do poder de distinguir as coisas brancas das pretas. Though thou shouldst be going to live 3,000 years. Embora devesseis viver 3.000 anos. And as many times 10,000 years. E tantas vezes 10.000 anos. Still remember that no man loses any other life than this which he now lives. Lembrem-se ainda que nenhum homem perde outra vida para além desta que agora vive. Nor lives any other than this which he now loses. Nem vive outra coisa que não está que agora perde. The longest and shortest are thus brought to the same. O mais longo e o mais curto são assim aproximados. For the present is the same to all, though that which perishes is not the same. Porque o presente é o mesmo para todos, embora o que perece não seja o mesmo. And so that which is lost appears to be a mere moment. E assim o que se perde parece ser mero momento. For a man cannot lose either the past or the future, for what a man has not. Porque homem não pode perder nem o passado nem o futuro, e porque o que homem não tem. How can anyone take this from him? Como é que alguém lhe pode tirar isto? These two things then thou must bear in mind, the one. Estas duas coisas, pois, deveis ter em mente e vá primeira. That all things from eternity are of like forms and come round in a circle. Que todas as coisas, desde a eternidade, têm formas semelhantes e giram em torno de círculo. And that it makes no difference whether a man shall see the same things during 100 years or 200. E que não faz diferença se homem verá as mesmas coisas durante 100 anos ou 200. Or an infinite time, and the second. Ou tempo infinito, e o segundo. That the longest liver and he who will die soonest lose just the same. Que o fígado mais longo e aquele que morrerá mais cedo perdem o mesmo. For the present is the only thing of which a man can be deprived. Porque o presente é a única coisa de que homem pode ser privado. If it is true that this is the only thing which he has. Se é verdade que esta é a única coisa que ele tem. And that a man cannot lose a thing if he has it not. E que homem não pode perder uma coisa se não a tiver. Remember that all is opinion. Não esquecer que tudo é opinião. For what was said by the cynic Monimus is manifest, and manifest too is the use of what was said. Pois o que foi dito pelo cínico Monimus é manifesto, e manifesto também é o uso do que foi dito. If a man receives what may be got out of it as far as it is true. Se homem recebe o que pode ser retirado dele, na medida em que é verdade. The soul of man does violence to itself, first of all. A alma do homem violenta-se a si própria, antes de mais. When it becomes an abscess and, as it were, a tumor on the universe. Quando se torna abscesso e, por assim dizer, tumor no universo. So far as it can. Tanto quanto possível. For to be vexed at anything which happens is a separation of ourselves from nature. Pois ficar irritado com qualquer coisa que aconteça é uma separação de nós mesmos da natureza. In some part of which the natures of all other things are contained. Em alguma parte da qual estão contidas as naturezas de todas as outras coisas. In the next place, the soul does violence to itself when it turns away from any man. Em seguida, a alma faz violência a si mesma quando se afasta de qualquer homem. Or even moves towards him with the intention of injuring. Ou mesmo se aproxima dele com a intenção de o ferir. Such as are the souls of those who are angry. Como são as almas dos que se zangam. In the third place, the soul does violence to itself when it is overpowered by pleasure or by pain. Em terceiro lugar, a alma faz violência a si mesma quando é dominada pelo prazer ou pela dor. Fourthly, when it plays a part,
and does or says anything insincerely and untruly. Em quarto lugar, quando desempenha um papel e faz ou diz algo sem sinceridade e sem verdade. Fifthly, when it allows any act of its own and any movement to be without an aim. Em quinto lugar, quando permite que qualquer ato próprio e qualquer movimento seja sem objetivo. And does anything thoughtlessly and without considering what it is. E faz qualquer coisa de forma irrefletida e sem pensar no que está a fazer. It being right that even the smallest things be done with reference to an end. É correto que mesmo as coisas mais pequenas sejam feitas com referência a um fim. And the end of rational animals is to follow the reason and the law of the most ancient city and polity. E o fim dos animais racionais é seguir a razão e a lei da mais antiga cidade e política. Of human life the time is a point, and the substance is in a flux. Na vida humana, o tempo é um ponto, e a substância está num fluxo. And the perception dull, and the composition of the whole body subject to putrefaction. E a percepção embotada, e a composição de todo o corpo sujeita à putrefação. And the soul a whirl, and fortune hard to divine, and fame a thing devoid of judgment. E a alma um turbilhão, e a fortuna difícil de adivinhar, e a fama uma coisa desprovida de julgamento. And, to say all in a word, everything which belongs to the body is a stream. E, para dizer tudo numa palavra, tudo o que pertence ao corpo é um fluxo. And what belongs to the soul is a dream and vapor. E o que pertence à alma é um sonho e um vapor. And life is a warfare and a stranger's sojourn, and after fame is oblivion. E a vida é uma guerra e uma estadia de um estranho, e depois da fama é o esquecimento. What then is that which is able to conduct a man? O que é, então, aquilo que é capaz de conduzir um homem? One thing and only one, philosophy. Uma coisa e apenas uma, a filosofia. But this consists in keeping the demon within a man free from violence and unharmed. Mas isso consiste em manter o daimon dentro do homem livre de violência e ileso. Superior to pains and pleasures, doing nothing without purpose. Superior às dores e aos prazeres, não fazendo nada sem objetivo. Nor yet falsely and with hypocrisy. Nem ainda falsamente com hipocrisia. Not feeling the need of another man's doing or not doing anything. Não sentir a necessidade de que outro homem faça ou deixe de fazer alguma coisa. And besides, accepting all that happens, and all that is allotted. E, além disso, aceitar tudo o que acontece e tudo o que é atribuído. As coming from thence, wherever it is, from whence he himself came. Como vindo de lá, onde quer que seja, de onde ele próprio veio. And, finally, waiting for death with a cheerful mind. E, finalmente, esperar pela morte com uma mente alegre. As being nothing else than a dissolution of the elements of which every living being is compounded. Como não sendo mais do que uma dissolução dos elementos de que é composto todo o ser vivo. But if there is no harm to the elements themselves in each continually changing into another. Mas se os próprios elementos não são prejudicados pelo facto de se transformarem continuamente uns nos outros. Why should a man have any apprehension about the change and dissolution of all the elements? Por que é que um homem deve ter qualquer apreensão sobre a mudança e a dissolução de todos os elementos? For it is according to nature, and nothing is evil which is according to nature. Porque é segundo a natureza, e nada há de mal que seja segundo a natureza. This incarnatum. Isto incarnuntum.